Olá, meu nome é Linda e hoje é dia de Top 5 Wednesday. Eu sei que já estou tipo há 4 vídeos com a mesma roupa, mas como eu vos disse no primeiro vídeo deste mês, eu estou a pré-gravar estes vídeos para ter a certeza que consigo pô-los a tempo no dia certo. Portanto, este é o último vídeo desta série com esta roupa. Para o próximo mês vou mudar de roupa para o próximo mês. O tema desta semana é livros banidos que eu li. Eu, quando vi este tópico, pensei, eu sei lá que livros banidos é que eu li, mas a Lainey do grupo do Goodreads deixou uns links com as listas de livros banidos. Eu vou deixar aqui embaixo os links dos sites onde eu fui ver que livros é que eram banidos. O primeiro livro que eu tenho aqui para vos mostrar é A Quinta dos Animais, de George Orwell. Este é um livro que foi banido, mas não foi em Portugal, porque ele faz parte do Plano Nacional de Leitura. Mas ele estava naquela lista de livros banidos do site que eu fui ver, portanto, está aqui. O segundo livro que eu tenho aqui para vos mostrar é um livro que, mesmo tendo sido banido, não impediu-o de ser dos livros mais lidos do mundo, que é o Harry Potter. Sim, este livro estava na lista de livros banidos que eu vi no site. Vão lá ver. Não sei porque é que foi banido, mas foi. Eu li. O terceiro livro que eu tenho para vos mostrar é o The Giver, de Lois Lowry. Este livro também estava na lista de livros banidos. Não sei quando é que ele foi banido, mas se calhar já foi há muito tempo. E eu li. Eu gostei muito deste livro. Muito, muito mesmo. O terceiro livro que eu tenho para vos mostrar é uma graphic novel, que é o Saga, de Brian K. Vaughan e Fiona Staples. No site onde eu encontrei este livro tinha uma breve explicação porque é que foi banido e eu acho que isto foi banido de uma escola. É assim, numa escola eu até percebo, porque isto tem de facto conteúdo explícito. O livro que eu tenho aqui para vos mostrar a seguir também foi banido de uma biblioteca da escola. A razão pela qual foi banido foi por ter crianças a morrer de cancro. Eu acho que vocês já sabem qual é que é o livro. É o The Fault in Our Stars. Sim, este livro foi banido numa escola por ter crianças a sofrer de cancro. Este eu não percebo porque é que foi banido, não. Porque, quer dizer, tudo bem, tem crianças a morrer de cancro, mas a vida é assim. Eu não acho que as pessoas vão deixar de ler este livro só porque ele tem crianças a morrer de cancro. Portanto, este livro foi banido e eu li. E gostei, muito. E este foi o meu top 5 de livros que eu li que foram banidos por alguma razão. Digam-me aqui em baixo se leram algum destes livros que eu vos mostrei hoje e se leram algum outro livro que tenha sido banido e que tenham gostado, digam-me o que é que acharam. Não se esqueçam de pôr gosto e subscrever o canal para mais vídeos. E até ao próximo vídeo. Adeus!